E o assunto agora é trânsito. Uma tragédia tirou a vida de duas pessoas na manhã de hoje na BR-277. Foi em Virmont, na região central do estado. O acidente foi registrado na manhã de hoje. Duas mulheres morreram no acidente envolvendo três veículos. Segundo informações, as vítimas estavam em um carro que foi atingido na traseira por um caminhão. O veículo rodou na pista e foi prensado por outro veículo. Com a força do impacto, o carro ficou completamente destruído. Socorristas do SIAT e do SAMU foram acionados e constataram a morte das duas mulheres, que seriam sogra e nora. Os corpos foram recolhidos e encaminhados ao Instituto Médico Legal. O condutor do carro, um idoso, foi encaminhado em estado grave ao hospital. A Polícia Rodoviária Federal esteve no local, controlando o fluxo de veículos durante o atendimento.